Olá, tudo bem com você? Eu sou o coach Alex Galdino e hoje eu estou aqui para te chamar para acordar para a vida, para você olhar para dentro de si. E eu sei que você é uma pessoa que tem objetivos e que só que para você alcançar os seus objetivos, você precisa ter plena convicção de quais têm sido as suas atitudes diante da sua vida. Se diante dos problemas, dos reveses da vida, você tem tomado uma atitude de coragem, de ação, ou se você tem tomado uma atitude de se esconder, se acovardar, fazer de conta que não está acontecendo nada. Qual realmente tem sido a sua postura diante da sua própria vida? Como você tem levado a sua vida? É por isso que eu comecei este vídeo falando: acorda, você precisa acordar para a sua vida. Você precisa fazer uma autoanálise e essa autoanálise precisa ser profunda. Você precisa realmente descobrir como você está levando a sua vida, como você está traçando a sua história e como você está permitindo que essa história seja conduzida. Talvez, se você fizer uma análise de como foi a sua última semana, seus últimos 15 dias, o seu último ano, quanta coisa você prometeu que ia começar a fazer para você mesmo e você não começou. Quantos projetos, cuidar da saúde, fazer um curso, se especializar, obter uma promoção no trabalho. Quantos planos, quantos projetos, quantos deles você começou realmente a fazer e quantos deles realmente você conseguiu terminar? Estou falando do ano que acabou de se findar. E quantos planos você já não começou no ano, agora em janeiro? Você idealizou: vou começar janeiro fazendo isso, isso, isso. Nós já estamos em meados de fevereiro. Quanto deles você iniciou? Quanto deles você está tocando? Quanto deles você está fazendo? É por isso que eu disse: acorda, você precisa acordar para a sua vida e ser sincero com você. Como você tem levado a sua vida? Como tem sido a sua história? Como você quer estar daqui 5, 10 anos? Qual é a sua projeção para essa mudança? Para que isso aconteça, você precisa ter consciência do que você está fazendo, de como você tem assumido a sua responsabilidade diante da vida. Se você hoje perguntar para sua família o que ela vê, o que ela sente, o que ela pensa de você acerca da sua vida, das suas atitudes, como você é um filho, como você é pai, como você tem sido como empregado, como um cooperador na empresa que você trabalha, você é aquele que é compromissado em bater meta, em fazer dar o resultado, em ser exemplo lá dentro, ou você é só mais um que preenche uma vaga, que vai lá só bater o cartão, reclama de tudo e de todos, que o chefe não presta, que a empresa não presta, que a equipe é ruim? Como tem sido você? Como você tem sido como pai? Como você tem sido como mãe? Tem sido um pai e uma mãe que está formando um campeão, uma campeã, um vencedor? Ou aquele pai que chega em casa e simplesmente dá um monte de cala-boca para o filho, smartphones, salgadinhos, e senta na frente do seu trono real da TV ou do smartphone seu e esquece do mundo de todos? Como você tem sido? Como você tem sido como filho? Tem entregado amor, carinho, presença, proteção, amparo para os seus pais? Ou não está nem aí? Como você tem sido como irmão? Como você é como amigo? Como você é como membro da sociedade? Como você tem levado sua vida? Essas são perguntas que essa resposta precisa ser bem definida dentro de você. Precisa ser muito certo dentro de você, muito forte dentro de você. Porque enquanto você não tomar uma autoconsciência do que é você e do que você está fazendo, a sua vida nunca vai mudar. A gente precisa parar de colocar a culpa nos outros pelos nossos erros e assumir a responsabilidade pelas nossas atitudes. E nós só fazemos isso quando nós passamos a conhecer as nossas atitudes, a olhar para elas e falar: poxa, cara, essa atitude não tá legal, essa atitude é reprovável, essa atitude não faz bem nem para mim, nem para os que eu amo, e eu preciso mudar essa conduta, eu preciso mudar esse comportamento. E isso só cabe a você, isso só depende de você. Mudar a história que você vive hoje, a situação que você vive hoje, depende de você. Você precisa se conhecer melhor, você precisa parar de arrumar desculpas, de se esconder atrás de uma barreira de desculpas que você criou e começar a dar topada de frente com a vida, encarar os desafios com a pegada de quem quer vencer, com a pegada de quem quer construir uma vida melhor, porque você merece essa vida melhor. E aí eu pergunto: o que vai ser? Vai continuar tudo do jeito que tá ou vai passar a ser diferente a partir de hoje? Se essas perguntas todas que eu fiz gerou
um incômodo dentro de você, é porque você precisa realmente ter uma atitude de mudança a partir de agora. E aí, o que você vai fazer? Bora mudar? Bora construir um futuro novo? Bora construir uma vida nova? Bora fazer acontecer? Só depende de você ter a vida que você sonha, a casa que você sonha, a família que você sonha, o emprego que você sonha, ser feliz, ser realizado. Quando chegar daqui 10, 15 anos, você poder sentar junto com seus filhos, junto com o seu amor, junto com seus pais, junto com quem for que é importante estar com você. Falar, poxa vida, cara, valeu a pena. Valeu a pena cada esforço, valeu a pena cada dedicação, valeu a pena cada curso que eu fiz, cada livro que eu li, cada dia que eu me exercitei, cada dia que eu cuidei da minha saúde, cada dia que eu disse um te amo pra alguém. Poxa, fez muito sentido pra mim, valeu a pena demais. Realmente eu vivi o melhor que a vida reservou pra mim. Eu acredito em você. Bora acontecer, bora fazer a mudança. Um grande abraço, fica com Deus. Se fez sentido para você, ajude-me a compartilhar esse vídeo com mais pessoas. E vamos assim impactar um número maior e levar essa mensagem de amor, de autoestima, de motivação, de encorajamento para mais pessoas. Seja você também um agente de transformação. Um grande abraço, fica com Deus e até mais.